Javi. Ali. Bandit chegou. Bandit. Mahadeva. Bandit? Ravi fez o casamento Gandharva. Não pode ser desfeito. O casamento Gandharva. Ele fez os votos diante do Deus do Fogo. Narei. Nunca. Isso não pode ser. Are Baba. Como que ele é, Pandit? Sunidhi. Ela é uma firag estrangeira. Ji, eu sei. Mas mesmo assim, todos os sábios dizem que o compromisso feito diante do Deus do Fogo não pode ser desfeito nunca. Ravi está casado. Como? Ravi casado? Onde está o teto da nossa casa? Arebá Guandi. Ravi jogou o teto da nossa casa no chão. Mamãe. Caiu agora. O que você está falando, Pandit? Tragam a água do Ganges. O que é que estão fazendo aí as duas paradas com colunas do templo? Dadzio, não tenho a chave do armário. Are só. Pegue aqui pra mim, Surya. Eu estou com o bebê, por favor. Tchau, casado. Casado, Ravi, casado. Ulu! Ulu! Ulu, capada! Baldi, grande líder dos burros! Olu, capata! Olu! O Pache firmou o compromisso com o pai da noiva! O Pache deu a palavra dele! O Ravi fez o quê? O Pache sempre teve a palavra tão segura quanto o leite de mãe! E agora Ravi fez o quê? Responde! Ravi jogou água em cima do leite da palavra de O Pache! Não se ficou a palavra de O Pache! Ravi! O que você fez? O que você fez da sua vida? O que é que você fez de nós? Pare! Sogra, me dê o bebê, Maia. Surya! Onde está a água do Ganges? Surya! Cadê a água, Surya? Estou indo! Água do Ganges. Aqui. Pare. Eu nunca precisei desmaiar pelo meu Pache, mas também eu arrastava o meu sari em volta dele. Não arrastava o sari pelas lojas do mercado. É diferente, não? Are Bagundi, Dadi. Não fale uma coisa dessas agora e não vê que ela está sofrendo. Mas quem planta mangas não pode esperar colher abacates? Põe um pouco mais de água, Surya. Isso. Are. Já está. Arebaguandi, Pandit, Arebaguandi. O que é que vai acontecer agora? Ah, Bhagwan Kelie, cara. A firang estrangeira vai ter que morar dentro desta casa. Uma firang estrangeira? Aqui?
Sabia que o homem pode se casar com mais de uma mulher aqui na Índia? Nem. Aqui na nossa região não pode, não é o costume, Surya. Sim. Sempre se dá um jeito, não? Se você devolve a esposa, pode se casar de novo. Se a esposa queima junto com o fogão, você pode se casar de novo. Arre, vá, Gandhi, Surya, o que é que você quer, hein? Se pagasse um tigre dando voltas antes de dar o bote, arre. Não, só estava pensando. Se Raj descobre que ele pode se casar com a filha estrangeira, será que ele vai querer fazer como Ravi?